Thank you.
Agora eu tô morrendo de medo. Ixi, eu tenho medo. Ela, olha, vem cá, nega. Eu tô com medo. Se o cachorrinho dela estiver morto, eu vou arranjar R$500 se quiser. Mas tá não. Você não pode ficar apertando muito. É, não tô apertando. Porque depois eu vou mandar castrar ela, mas R$600 pra fazer cesárea eu não tenho. Tô com medo de ter dado a injeção e ela ter pegado creche. É complicado. Nós de, ela, eu vi os cachorros mexer, subir nela dia 1º de outubro. A gente já tá em outubro, dia 2. Aí nós já estamos. É, então é 60 dias, eu acredito que até dezembro ela faz. Ela tá comendo normal? Normal e correndo e andando a cada passeada de comida. Você lembra aquela que os cachorrinhos estavam mortos? Pois é, eu tô com medo da cachorra. É. Agora mesmo eu tô vendo comigo que o carro matou o tomate, mas eu fiquei num sentimento. Oh, tomate é aquele.